If we want to enter the heart of the Deep Wood, we must undertake two rites of admission. First in the Seelie Court, which is like most things about the Shi hard to describe. The Seelie Court is an aspect of the Shi associated with summer and fire, and it is also a place hidden somewhere in the Deep Wood. This is where we need to find their ancient crystal of light. Ah, e aí galera, beleza? Como é que vocês estão? Bem-vindos a mais um vídeo de King Arthur Knight's Tale. Dessa vez, para fazer essa missão da história, Corte Seelie, onde nós vamos invadir o bosque mais ainda para conseguir o cristal deles. E essa missão tem que levar o Mordred, que é obrigatório, que é uma missão da história. E ela é nível 13, cara. Eu vou estar indo com esses personagens aqui e eu rezo para que eu consiga fazer essa missão com esses personagens aqui, porque eu tô sem nenhum personagem de duas mãos, com arma de duas mãos. Eu tô sem nenhum vanguarda, nenhum assassino. O Mordred não bufa armadura pro grupo. E é isso, mano. Vamos só ver os itens aqui dos personagens, estão certinhos? Estão certinho. Vambora, galera. GG, mano. Queria muito agradecer a todo mundo que dá like nos vídeos aí, mano, e comenta e aparece nas lives. Ian, que aparece pra dar oi e vai embora. Discípulo, que fica aí, que engaja. Guilherme. Todo mundo aí, mano. Vocês estão ajudando pra caramba, mano. Beleza, Dama do Lago. E é aquilo que eu sempre falo, galera. É like, comentário é o que mais ajuda o canal. E compartilhamento ajuda pra caralho, né? E nós precisamos conseguir inscritos. É, se eu quisesse fazer view, eu fazia outros vídeos. Mas, porra, o negócio é inscrito, galera. 1000 inscritos, galera. É a meta. Those who were too weak or tainted to face the spirit of this forest. Quem puder ajudar com compartilhamento. Se vocês conseguirem pelo menos um inscrito pro canal, mano, já é muito mais do que eu consigo sozinho, porque tá difícil conseguir inscrito. If you want to avoid the same fate, you must walk the same path of right that the Seelie do. Beleza, Dama do Lago. Isso aqui no chão. Anything useful? By clearing the mind and the soul, the Seelie can open the pathway to the next glade. 3 de 5, explore a clareira. In the last glade, a Seelie finishes his visitation by taking a bath in the ethereal light, which is exactly what you must do also. Beleza, falta mais uma árvore aqui. Well done, mortal knights. You have accomplished your quest. Now you must focus and open the pathway. É isso, mano. The next glade is heavily guarded. Be careful. Ô, louco. O Fairy... Ah, é o Fairy Knight, é um Seelie também. Por isso que ele tem... deve ter falas aqui. Follow her. But be careful. Siga, mas tenha cuidado. Beleza. Cuidado com o quê? Ah, meu Deus do céu. Bom, galera. Já achando que eu vou morrer ali, então já... Se inscreve no canal aí. Vambora. A visitação dos 5 glades é um ancient ritual do meu povo. Quem are you? How can you be here? Somos todos cavaleiros da Távola Redonda, viemos em paz. Humans, your very existence in this sacred place is an act of war. Caramba, pense nisso, você também já foi humano certa vez. Every butterfly was a worm once, a disgusting, spiteful worm. But after the transformation, it becomes a magnificent creature. Ô, oh, louco, que poema. Junte-se a nós, junte-se a sua própria espécie. Lute ao meu lado. You are not my kind. I will belong to the silly court until I stop breathing. Caramba. Beleza, ele vai morrer, ele vai lutar com a gente. Eu poderia fazer algo sobre isso.
Nossa, vai rolar porrada, galera. Porradaria, galera. At your service, my lord. Caramba, mano. Beleza, quantos inimigos tem aqui? 1, 2, 3, 4. Meu Deus do céu. 5, 6, 7. Caralho, cara. Ok, tipo... Só aceita. Do you need any wise words? Estrela cadente não vai fazer efeito aqui nesse... Estrela cadente não vai fazer nada aqui, mano. Tá, alguém tem que morrer aqui, né? Esse cara é imune a fogo? Não tem nem como acertar os inimigos tão longe, mano. Não vai nem rolar se acertar quem tá longe. Ah, não é imune a fogo, não. Só a arma dele que tá dando de fogo. Pensei que ele fosse imune a fogo. Tá, vamos fazer o seguinte. A gente vai ter que atacar os inimigos que estão... A gente vai ter que se defender aqui, né? Vamos ter que se defender aqui, galera. Esperar os inimigos virem pra cima da gente. For Camelot. Será que aquele bichinho vai morrer pro fogo? Veremos. Let's see if I could help. Veremos se o bichinho vai morrer pro fogo. Eu acho que ele morre pro fogo. Vamos atirar naquele ali. Pronto, vamos ativar os escudos. As placas giratórias. Vão ficar aqui. O Mordred. Taca raio nesse aqui. Não, eu fiz merda. Eu taquei raio no bicho que ia atacar o aliado. None can stand in my way. Ah, mano, agora já era. Vamos passar. Bom, o bichinho ali morreu. E o outro não atacou o aliado. Atacou. Mesmo ele ficando sem ponto, ele andou. Beleza, valeu a pena. A arqueira teve que andar. A outra arqueira errou, porque tem uma placa de gelo. Eu consegui me proteger. Consegui não tomar todo o dano de uma vez aqui. Cara, eu vou dar duas porradonas nesse bicho aqui. Uma. Duas. Esse bicho tem que morrer. Vamos dar choque nos outros dois ali do lado. Os daqui do meio não... Vai dar muito certo a gente tentar matar. Pera aí. Let's see if I could help. Olha, o meteoro vai dar muito dano ali, mano. Vai tomar meteoro, cuzão. Bum. Pronto, ainda derrubei o do meio ainda. Isso é assim, tem que ter ódio no coração, galera. Vamos ativar as placas de gelo aqui. So many offerings. Vamos andar pra cá. Cara, esse bicho não vai morrer. Sério, o sangramento não vai matar esse bicho. Não acredito nisso. You think I can't fight? Your command? Eu não acredito nisso. Tá, vamos vir pra cá. Which one should I take? Esse jogo, ele é troll, cara. O jogo trola a gente num nível, galera. Olha lá, o bicho já arrancou... What is your command? O bicho já arrancou minhas placas, velho. Não é possível. Vamos usar pele de pedra. Pra gente não apanhar. O bicho arrancou minhas placas. Minhas placas de... Ah, ele morreu por sangramento. Os outros dois ali não vão fazer muita coisa. Um choque derrubado não vão fazer. Jogou cegueira no cara, velho. É, esse arremesso de... Nossa, ainda bem que eu tô com a armadura. Senão tava ferrado, mano. Tá, vamos lá. Esse aqui não vai andar, né? Meio óbvio que ele não vai andar, esse aqui. Caramba, o outro morreu. For king and country. A mulher... Só não morreu a arqueira ali de trás. Pô. Vou meter flechada aqui. Toma. Eu ainda tenho 3 placas comigo. I can take them all. Dá pra tacar raio em 1, 2, 3. Pronto, ainda matei uma no processo. Se eu usar poção, eu consigo matar mais uma, acredito eu. Eu acho que eu vou dar o dano certinho.
Vai dar 19, certinho, ó. Putz, não vai, mano. Olha essa merda. A poção era verde, era de dano. What do you want from me? Ah, eu confundi as poções. Eu sou um merda, eu sou um idiota. Eu tô fazendo tudo errado aqui, galera. Eu tô fazendo tudo errado aqui. Tá, eu poderia teleportar aqui e fazer as coisas, mas eu não vou fazer isso, não. Vamos vir aqui. So many offerings. Cara, vai errar. Errou. Era meio óbvio que ia errar. Mas vale a pena tentar. Vamos só passar aqui. Não tem o que fazer, não. Não tem o que fazer aqui. Boa, tomou calafrio. Vai morrer, filha. Boa, eu gosto assim. Contra-ataca o cara que vai atacar. Stop, worm. Beleza, essa barreira aqui que a gente fez protegeu o grupo de um jeito muito bom. So many offerings. Vamos vir até aqui. Merlin, 1, 2. Bola de fogo. Pronto, essa mulher vai morrer, acredito eu. Ela não tem o que fazer, ela só vai morrer. O fogo vai acabar com ela. Eu acho que vai acabar com ela. Cara, eu quero atacar aquela outra ali. Meu Deus, o jogo não me deixa. O jogo não me deixa atacar. Olha isso, cara. O jogo não me deixa. Eu quero atacar o inimigo, o jogo não... Toma. Nem essa... Será que consigo acertar? Acertei. Boa. Isso é bom pra tirar a vida do cara. Vamos vir pra cá, pra trás. Aqui acho que ninguém me acerta. Pô, ele bateu no aliado dele. Morreu pro fogo. Caramba, tirou. Nossa, usou dano em área. Que roubado, mano. Tá, cadê você? Agora sim, finalmente a gente vai vir aqui. Toma. O rabo, sua filha da mãe. I fight for honor. For my Camelot. Vou aumentar o dano que esse cara toma. At your service, my lord. Dá choque aqui. Charge. Pronto, dá choque nos dois. Time to feed the ravens. Dá pra bater nesse cara aqui? Tá, maravilha. Wonderful. Vamos tomar uma poção pra esse cara não perder vida logo cedo. Vamos fazer um boneco aqui, uma ilusão. Tá, eu não quero que essa mulher bata em ninguém, na moral. Eu vou tacar. Eu vou matar ela. Eu vou matar ela. Só porque eu não quero que ela bata no grupo. Se ela bater no grupo, vai dar merda. O cara causa cegueira do boneco. Eu faço pra. So many offerings. Mata esse cara. I fight for honor. Esse cara tá, tipo, muito protegido, mano. Vamos vir pra cá. Morre. Caramba, que luta fodida, mano. The Seelie can talk to the spirits. They are everywhere. See that ancient and wise tree?
It has a very strong spirit. Why don't you go closer and talk to it? Beleza. Árvore falante. Pode repetir isso? Eu não entendo a árvore. Trees like this are thousands of years old. They live long and slow. Understanding them needs patience, weeks, or even years. Keep trying. That is the soul mirror. A rare treasure created by the Shi Artificers. As the name implies, it's a mirror that reflects your true soul. Oh, louco. Estamos conhecendo aqui os povos Sili. Vamos recuperar a vida. Rest and listen to the world. Looks strange. Opa, um item aqui. The Sili use these mirrors to reveal the flaws of the soul so that they can mend them. Okay. Vai abrir um caminho. Cara, a gente só tá fazendo merda. Every glade is a memento of the life, history or magic of my folk. A gente só tá brigando com todo mundo, batendo em todo mundo. Essa é a terceira clareira? Peraí, tá, tem um bicho aqui. Deixa eu dar uma olhada. Pra cá tem o quê? Nossa, pra cá tem um cara daqueles... Ah, vamos vir aqui, vai. Vamos iniciar aqui, parece ser... Nossa senhora, só tem demônio aqui, galera. Caralho, só tem capeta aqui, galera. Tem esse aqui que vai arregaçar a gente. Tem esse aqui. Caraca, todo mundo aqui é forte. Não tem um fraco aqui. Só tem inimigo forte. You think I can't fight? Your command? Fire and steel. At your service, my lord. Meu Deus do céu. Cara, só tem inimigo fudido, galera. Tá, vamos lá, veneno. Udo. Meio que não tem o que fazer aqui. Which one should I take? Não tem o que fazer aqui, mano. Olha que desgraça, cara. Olha isso, cara. Não tem como atacar. I can take them all. Tá, vamos fazer o seguinte. Eles vão ter que vir pra cima. Não tem arqueiro. Escuro esse aqui. Vamos vir pra cá. O Sugarant, porque o Sugarant, ele... tem mais vantagem por ficar ali no melee. Boa, Merlin. Merlin matou. Cara, vou ficar aqui. Vou fazer nada. Deixa eles virem pra cima. Esse cavaleiro do verão, que acho que é o cavaleiro do verão. Opa, peraí, o que aconteceu? Ah, meu Deus do céu. Veio mais ajudante. Tamo fodido. Sim, só falo isso. Nossa, só falo isso. A gente tá fodido. At your service, my lord. Toque. Cara, vem pra cá, pra trás da árvore. A gente tá fudido, galera. Estamos, ó, fodidos. Vamos derrubar os dois ali atrás.
com a habilidade de meteoro, porque é o jeito. Vamos vir aqui com o Mordred. Caramba, Mordred, você tá fudido, irmão. For my forefathers. Vamos empurrar aquele ali. Pronto. Vamos utilizar o cavaleiro férico safe, ao invés de utilizar ele agressivo. Próximo turno a gente come o rabo dos caras ali. Boa, ele stunou quem eu queria, que é o Meli, o Mordred. Tá, Mordred não vai fazer nada, já era. Sword or sorcery? Which one should I take? Ah, vamos vir aqui, vamos matar essa daqui. Mata essa daqui. Os arqueiros têm que morrer. Buff escudo. Se deixar os arqueiros vivos, a gente tá ferrado aqui nessa luta aqui. Não consegue fazer nada aqui. Fogo. Ilusão. Eu não quero que esse cara bata em mim, sinceramente. Se esse cara bater em mim, eu tô meio ferrado aqui. Deixa eu fazer uma parede aqui pra proteger a gente. Diminui o dano dele. Dá mais tiro nele. Foca só nesse aqui depois, no próximo turno. Eu vou virar só nele. Vou ter que exterminar ele antes das arqueiras. Só porque ele tá numa posição desfavorável. Tadinho do Mordred, vai apanhar pra caramba. Olha isso, mano. Caramba, ainda bem que ele é forte, mano. Ainda bem que ele é forte. Your orders? Flechada. Eu acho que esse cara vai morrer, não é possível. What's it gonna be? Eu acho que ele vai morrer. Não é possível, ele não vai morrer. Which one should I take? Vamos vir aqui com essa arqueira aqui. Ah, mano, você desviou pra trás, cara. Não é possível. Tá. Finaliza. Escuda esse cara aqui, porque eu não quero que ele bata. Esse cara bateu, eu tô fudido. Tá, vamos vir aqui com o Sir Geralt. Não, Sir Geralt, não. What do you want from me? Ah, eu esqueci que ele não tinha escudo, cara. Tá, vamos vir aqui. Porra, Merlin. Eu esqueci que o Sir Geralt não tinha escudo, cara. Eu coloquei ele no melee, cara. Tá. Eu e minhas imbecilidades. Boa, morreu. Nossa, cegueira. Tá bom, Mordred. Raio. E raio aqui na mulher. Pronto, perfeito. Raio aqui em todo mundo. Perfeito, também mata. Deu certo. Caralho, deu muito certo essa defesa aqui, galera. Eu não acredito, cara. Sword or sorcery? Debuff em você pra você bater no seu amiguinho. Uma ilusão aqui pra proteger o Sir Mordred. Não acredito, cara. Não acredito nisso. I can take them all. Acredito que deu certo, cara. For my forefathers. Choque aqui. Filha da puta! What is your command? Dois pulos diferentes. É muito chata, mano. Pronto, um bateu nas costas do amigo. Não tem ponto. Tamo safe, galera. Tamo safe aqui. Choque aqui pra não apanhar. O bom do Mordred é que ele tem um CC diferente toda hora, né? Toma. Toma. Escudo aqui pra não apanhar.
Uma fogo. Não, pera aí. Na real, vou meter estrela cadente aqui, mano. O cara vai tomar derrubada. Pronto, tomou derrubada, cuzão. For my forefathers. Vamos lá, vamos pelas costas aqui da mulher. Se ela pular de novo, eu vou ficar muito puto. Pronto, morreu, cuzona. Aê, mano. Ai, cara, que desgraça. Pronto, o cara se curou por causa da merda da regeneração. Cara, eu odeio isso, mano. Vamos vir aqui. Derrubar esse desgraçado no chão. Não dá pra derrubar? Dá. Morre. Caramba, cara. Uma luta pior do que a outra. Uma mais difícil do que a outra, mano. Toma. Já tô até vendo a próxima luta, galera. Tô até vendo a próxima luta. The ancient race of the Tuatha De Danann. They conquered Avalon, and by doing so, they saved the land from the dark gods. I am their last descendant. Every she worships them. The Seelie regard them as their ancestors and ethereal guides. Ok. Tuatha De Danann é a raça, o povo do qual a Dama do Lago fazia parte. Então essa missão é tipo um... Essa missão é tipo um corredor. Não tem muito pra onde ir aqui. Agora mais um combate fodido, ó. Quer ver? Careful. The tapestry of magic is very strong. Dois arqueiros, um mago. Meu Deus do céu. Um mago, dois arqueiros. Nossa. Ora, galera. Um, dois... Meu Deus do céu. Caralho. Tá, vamos lá. Dama do Verão. Estuna a Dama do Verão. É... Como é que faz aqui? Tá fudido aqui. Foca na Dama do Verão. Foca na Musa do Verão, né? Vamos vir aqui. A gente tem que destruir um lado aqui. Não tem escolha aqui. Dá pra acertar as duas aqui. Será que consigo derrubar essa daqui? Boa, derrubei. Maravilha. É melhor fazer isso. É melhor fazer isso do que fazer diferente. Melhor fazer isso do que tentar inventar. Tá, vamos vir aqui. Vamos bater nela. Vamos usar escudo. Vamos destruir um lado primeiro e depois o outro. Não dá pra fazer... Não dá pra inventar aqui. Tem que arregaçar um lado primeiro. Tomara que ela não ataque. A outra tá derrubada, as outras duas vão atacar. Deixa eu avançar. Ela fez um escudo de fogo. O que que escudo de fogo faz? Fire and steel. Putz, se eu atacar corpo a corpo, o escudo de fogo, ela perde vida. Quer dizer, eu perco vida. Junto com ela. Vou tacar fogo nas duas, então, aqui. Beleza, o escudo de fogo... Será que vale a pena, na moral, matar ela, executar... Aí ele consegue. Beleza, se fosse corpo a corpo, eu teria perdido vida. Alvorante, você vai tomar flecha de... I could be of some help, I suppose. Cara, eu vou embora daqui com o Merlin. Na moral, vem pra cá, Merlin. Marlin. Faz uma ilusão ali. Dá pra atacar raio? Uma, duas... Não, pera aí. Uma, duas, três. Eu não vou atacar as esferas ali, não. Eu vou só atacar raio normalmente. What do you want?
Which one should I take? Toma. Vem pra cá. Beleza. Cavaleiro Férico tá tranquilo. Morreu, não acho que ele vai, não. Boa, Mordred. Mata o Alvorante. Faz um escudo aqui pra ele. At your service, my lord. What is your command? Vamos vir pra cá. Pra cá não dá. Pra cá. Acho que até dá pra atirar aqui. Nossa, que merda, hein? Que visão merda que você tem, hein, meu amigo? Olha isso, cara. Vou vir aqui. Vamos atirar na musa do verão. Nossa, eu não acerto ninguém, cara. Eu não acerto ninguém, velho. Tá todo mundo fora da visão. Tipo, todo mundo mesmo. Caralho, que merda, hein? Vamos só passar o turno e rezar pra... Boa, contra-ataquei. Rezar pra ninguém morrer. Cara, eles estão batendo no Geran. Maravilha. Eles estão batendo em quem não deveria bater. Nossa, eu adoro a IA desse jogo. Ela não é nem um pouco inteligente. Boa, queimamos a mulher aqui. I fight for honor. Olha isso, cara. Eu não consigo... For Camelot. Pronto, vamos correr. Vamos correr agora. Conseguimos alguma coisa aqui. Fizemos um... Deu umas pentelhadas ali. Vamos dar um debuff nessa daqui. Calafrio. Vamos colocar uma ilusão bem aqui, que eu não quero ser atacado por ela. Meu cavaleiro Férico. Vem aqui, bate nas costas dessa daqui. Boa. Em Las Cuestas. Pronto, morreu uma. Bate na ilusão. Escudo de fogo. Boa. O bichinho dela matou a ilusão. Ela conjurou o escudo de fogo. Nossa, ela. Ela chamou mais inimigo, cara. For king and country. Eu vou meter flecha elétrica ali no meio. Tem que fazer aqui não. Tá, não vou atacar esses bichos aqui, na moral. Vou vir pra cá. Quanto mais longe eu tiver dela, melhor pra mim. Sinceramente. Tacar fogo aqui. Ela toma dano mesmo ela sendo de fogo. O que é uma vantagem pra gente. Mesmo o escudo dela dando dano de resistência a fogo, ela... Olha que filha da puta, mano. Vai tomar. Desgraçada. Vai, pula. Pula, filha da puta. Não, eu não quero apanhar. Pronto. Parece que ele tentou me acertar e deu merda ali. Do you need any wise words?
Cara, como que eu não consigo acertar ninguém aqui, mano? Isso não faz sentido. I fight for honor. Vamos se buffar aqui com o escudo. Vamos vir aqui pra frente. Vamos flanquear o inimigo, né? Eu até posso acertar essa daqui. A outra ali não vai. Nossa, não, não tem como acertar nenhuma delas se eu tentar fazer certinho. Será que consigo tacar um debuff em alguma? Vamos vir aqui. Consigo tacar na de... Taca nada aqui, porque a de trás já tem. Fire and steel. Vamos vir até aqui. Matar essa daqui. Ela vai morrer pro fogo. O fogo vai acabar com ela no próximo turno. Vamos vir pra cá com Merlin. Merlin! Vamos fazer uma ilusão bem aqui pra ela destruir. E é isso, mano. Pô, o fogo acabou com essa. Boa, a outra matou a ilusão. Perfeito. Boa, a bolinha tacou o bichinho certo. Stuna ela. Zap! Vem pra cá. Toma uma flechada. Tá desgraçada. What do you want? Meteoro da paixão morreu. Explosão de sentimentos. Será que eu consigo recuperar a armadura nesse caldeirãozinho aqui? Por favor, armadura. Proteção. Sam Mordred. Aí, recuperei a armadura. Um pouquinho de armadura. Droga. Queria recuperar mais armadura do que... Pra rolar. Tá, o que, que tem aqui? No... O que, que tem aqui no meio pra gente ver? The ethereal night. What your mortal eyes see looks like a glittering crystal. But it is actually light frozen in timelessness. For the Seelie, this is a gift of the gods, the essence of all of their magic. Good, you are still alive. Most mortals would have burned to cinders just by looking at those crystals. Caramba! Então é luz congelada no tempo. Legal. The last glade is on the left. More trinkets. Eu não sei se eu recupero vida ou se eu recupero armadura. Vamos recuperar armadura. Porque o Mordred vai apanhar que nem uma prostituta nessa, nessa última glade. Vamos vir aqui primeiro. A árvore falante. Ainda não entendo você. É o gemidão do zap? Vou continuar tentando. Beleza, árvore. Vai ter mais um combate aqui, mano. Perfeito. Olha só. Vamos ter que brigar. Ai, minha Nossa Senhora. Tá, vamos lá. Sword or sorcery? Posso jogar o meteoro? Até posso. Mas não vai valer a pena porque... Vai pegar todo mundo. A melhor coisa que a gente faz é matar os ranged primeiro. Matar essa daqui. For my Camelot. Essa daqui. Essa daqui. Pronto. Desse jeito a gente vai ter menos problema do que a gente teria antes. Vamos usar o escudo agora. Taca a magia nesse cara. Pronto, pelas costas dá mais dano. Você ataca seu amiguinho. Não quero vocês atacando a gente. Vamos fazer muralha de osso aqui. Ok.
proteger nós. Faz uma ilusão aqui pra ela não atacar a gente, essa daqui. E vamos só passar. Tirar a armadura desse cara. Which one should I take? At your service, my lord. Atira nele. Veneno. For my forefathers. You must be really desperate. Meteoro nas duas lá atrás. Pronto, perfeito, mano. Nossa, maravilha. Maravilha. Pronto, andou, apanhou. As duas, uma vai morrer pro fogo, a outra não, né? A outra vai usar escudo. O que, mano? Cura em massa? Tá de sacanagem comigo. Tá de sacanagem que ela tem cura em massa. Aí você tá de sacanagem. What do you want? Não é sério, não. Não, né? Não é possível. Fire and steel. Ah, jogo. O jogo é muito bom. Vamos vir pra cá. Toma. Porrada. What's it gonna be? Morrer, eu não sei se ela vai, mas toma. Magia isso, escrota. Vou ter que matar essa daqui. Ela não ia morrer pro fogo. Vamos dar Overwatch aqui. Quem andar vai tomar tiro. Correu lá pro... Ela correu lá pra frente, mano. Tá, vamos stunar esse cara aqui. Não quero apanhar. Do you need any wise words? Vamos lá, ilusão aqui do lado dela. Pô, com isso ela vai perder um turno. Não tem como ela simplesmente atacar a gente com uma ilusão ali do lado dela. Pô, esse cara tomou nas costas. Vamos vir pra cá. For my Camelot. Choque. Porra, não pegou no outro choque? Aí é sacanagem, mano. Aí ainda tá trolando a gente o jogo. Pô, a ilusão é maravilhosa. O inimigo sempre bate na ilusão. Desviou. Filho da puta. Veneno e tiro. What's it gonna be? Caralho, tomei dois ataques. Ai, tomei. Beleza, bloqueei. Maravilha. Vou dar nas costas dele aqui. Toma. Morreu, maluco. Acabou, deu certo. Let's see if I could help. Vai lá, Merlin. Fogo nas costas. Blau. Caramba, galera. Caramba. Isso aqui enche o quê? Isso aqui é bênção. Oh, Sir Geralt, vai dar mais dano. She is all about duality. Day and night, sun and moon. The two courts of the She have existed since time immemorial. Only the She warlocks have power over both principalities. I wish you would never meet them, but I'm afraid that's inevitable. Oh, louco.
Beleza. Proteção, vamos lá, Mordred. Tô conseguindo armadura. Toda armadura que eu perdi, eu tô recuperando. Até que essa missão tá sendo bem legal, mano. A missão da história. O nível de... Ô, louco. Caralho! What the fuck? Caralho! Tinha um item lendário ali no chão. You are almost there. So here is a word of advice. Should you meet a seer, don't kill him, or the Seelie will never forgive you. Mantenha o vidente vivo. Beleza, mantenha o vidente vivo. É ele? É ele. Humans? Here? Eu vim em paz, maluco. Who are you, reckless fools? Eu vim em paz, cara. Que tipo de vidente é você que precisa perguntar isso? What brought you here? Bravery or recklessness? Eu gostei da piada. I see no reason why I should let you live. Temos que concluir o ritual. That's impossible. Your soul is weak. The ethereal light would burn you to cinders. Já me deparei com luz antes e ainda estou aqui com vida. Yes, I can see that now. You devour the light. There is a prophecy of a man who will bring the Dark Age to Avalon. It might be you. Errado, essa pessoa é Arthur. Arthur? The fallen king of mankind. The lost soul. I see no difference. You are the same. Lost. Dead. Dangerous. Não, sou quem pode destruir Arthur, ajude-me. Darkness, corruption, awakening, return. This is what I see. We shall destroy you before it is too late. Eu sabia que acabaria assim, pelo menos tentei conversar primeiro. Ah, vamos tentar manter ele vivo. O jogo me manda manter o vidente vivo, mas eu não sei como é que eu faço pra manter o vidente vivo. Tem algum trick para manter o vidente vivo? You think I can't fight? O que eu preciso fazer para manter o vidente vivo, meu Deus do céu? Bate na ilusão aqui. Eu acho que é assim, né? Tipo, vamos matar a arqueira lá no fim. Eu acho que se eu matar os dois inimigos, o vidente fica vivo. Provavelmente. Vamos envenenar esse cara aqui. Vamos vir pra esse lado aqui. Pronto. Desse jeito eu consigo não me envolver em treta tão rápido. Vamos vir pras costas desse cara aqui. Vamos dar porrada nele. Pronto. GG. Melhor que a gente pode fazer. Pô, o cara tirou o escudo do vidente. Que era o que eu queria fazer. O cara, o vidente deu a volta. Ele jogou as agaias na gente. Fudeu. Se fuderam. Tá, seguinte. For my forefathers. Cara. Urra, bate. Tô em dúvida agora, you galera. Think I can't fight? Será que esses inimigos são imunes à derrubada? Será que o vidente cai no chão? O vidente é imune, mano. Imune a fogo, cara. Passa de pedra. Puta que... Meu Deus do céu. Pô, consegui empurrar ele, pelo menos, né? Que é o melhor que eu posso fazer. I could be of some help, I suppose. Tá, vamos tirar. Fire and steel. Tem que matar esse cara aqui, velho. Porra, eu olha aqui. At your service, my lord. Olha que filho da mãe, cara. Ele dá um pulinho. Ahn...
Vamos vir pra cá. Esquivei dos dois. Se fudeu. Choque. E não pode deixar esse cara ficar... E não pode deixar esse cara ficar free. Tempestade ígnea. Nossa, fogo. Beleza, não conseguiu bater. Correu. Sword or sorcery? Vai tomar a bola de fogo na cara aqui, ó. Nas costas aqui, ó. Toma, otário. Em Las Cuestas. Your command. For the round table. Uma, duas. Eu acho que esse cara morre. Eu acho. Time to feed the ravens. I think this guy is dead, man. Pra cá. Toma. Nas costas. O Mordred dá muito dano na porrada. Às vezes eu me esqueço disso. É importante lembrar isso. Às vezes eu simplesmente não uso as habilidades dele de... não bato com ele. Porque eu acho que ele não vai dar dano. Tá, eu tenho que manter o vidente vivo. Como que eu faço isso? Matando os outros? Vamos vir aqui, vamos bater nesse cara aqui. Pronto. Tá com fogo. Morreu um. Beleza, ele deu dano em área. Stuna. Burra. Pronto. Vamos matar aqui. Aê, o vidente tá vivo. Lower your arms. Then I will allow you to walk into the ethereal light. É divertido ver seu orgulho derrapar assim. I shall let you walk the path towards your destiny. I am powerless here. Your fate has been sealed already. É verdade, meu destino também foi traçado. Você não é meu inimigo, Arthur é. Pode ir embora. Tchau, vidente. I am truly grateful that you let him go. Your act of mercy means a lot to me. Beleza. Do you see that? Aí, mais tesouro. Bom, a gente agiu com misericórdia para com o vidente e agradamos o nosso amigo. Something. Nosso amigo Fairy Knight. E vambora. Vamos entrar nesse lugar aqui. The crystal of the Seelie Court shapes the rays of the sun into the ethereal light. Now, complete the ritual and take the sigil of the Seelie Court. Vambora. Vai ter chefão aqui, mano? Ou a gente já lutou contra tudo que tinha que lutar? Acabou, mano. Acabou, galera. Cara, foi uma missão bem foda essa daqui, essa missão da história. Gostei de invadir o território do Seelie. Caramba. Aê, o tomo que a gente pegou, ele tira modificador negativo de um herói, mano. Sir Berver retornou depois de matar os bandidos. Beleza, GG. Bom, um desafio foi concluído aqui. Concede imunidade de fogo a um herói. O que mais aqui? Dá mais 2 de feitiçaria para um herói. Maravilha. Vamos guardar isso para a lei de Morgana, que a gente vai pegar. Mais percepção para um herói. Sir Kay recuperou os ferimentos. Sir Tristão se recuperou. Vamos colocar o Sir... Não tem como colocar ele aqui pra se recuperar. Droga. Bom, mano. Liberamos mais um evento. Liberamos... As duas missões. Tem mais um. A Corte Ancile. Meu Deus do céu. Ainda tem outra missão, galera. Bom, seguinte... Esse foi o vídeo, mano. A gente invadiu lá, deu porrada, teve briga, teve tiro e ainda assim a gente saiu vitorioso, mano. É o que eu chamo de invadir e fazer o que quiser. Vamos fazer esse evento aqui. A besta ladradora. Num vale secreto e isolado vive um monstro apavorante.
a besta ladradora. A criatura já matou inúmeros cavaleiros e está caçando camponeses dos vilarejos próximos. E agora estou muito assustado para fazer a colheita. Segundo a lenda, o monstro era um cavaleiro caído, amaldiçoado por seduzir uma sacerdotisa da Dama do Lago. Essa ladradora sofrerá por toda a eternidade até ser derrotada por um desafiante digno. Meu irmão. Tá? Alguém tem que desafiar esse bicho. Tem que mandar um cavaleiro pra matar esse bicho. Olha. Vamos mandar. Vamos mandar o cavaleiro férico, vai. O Fey Knight. Vai lá derrotar o bicho, vai. Bom, no próximo vídeo a gente se vê com mais King Arthur Knight's Tale. E é isso aí, galera. Falou.